Olá pessoal, boa tarde. Estou chegando com mais um Mari Help para vocês e eu estou aqui na CRC Vet porque hoje a pauta é sobre pet. Você que está em casa, tem gato, cachorro, papagaio? Senta aí no sofá então, porque hoje eu vou dar uma palavrinha com a Jéssica Souza, ela que é veterinária aqui do CRC Vet, que são os nossos parceiros, e vamos falar sobre o tratamento, né, dos pets na juventude para que eles tenham uma velhice saudável. Tem gato? Tem cachorro? Vem comigo! Bom, e conforme já anunciei, já estou aqui com a Jéssica Souza, ela que é veterinária aqui do CRC Vet. Jéssica, boa tarde, seja muito bem-vinda, a casa é sua e ao Mari Help também. Ah, gente, é um prazer estar com vocês, espero que seja o primeiro de muitos aí, que é muito importante a gente trazer as informações para o tutor, né? Para ele estar cada vez mais informado e cuidar melhor do seu bichinho. É verdade. Bom, então vamos já começar, Jéssica. Vamos falar então de gatos e cachorro, porque eu acredito que é o que o pessoal mais tem em casa, né? É, além da vacinação, que a gente sabe que é, assim, primordial a todos os pets. Além disso, o nosso tema hoje é falar de todos os cuidados deles na juventude para que eles tenham uma velhice saudável. E aí eu pergunto, além da vacinação, você indica mais o quê? Gente, eu falo que a primeira consulta, que é quando vem com aquele bebezinho mais fofinho do mundo, é a consulta mais demorada. Por quê? São várias orientações, gente. Então, assim, quando você for vacinar o seu pet, pede pro veterinário te passar todas as orientações a longo prazo. Por quê? A gente tem medidas que a gente pode fazer, que quando o animal é bebezinho, que vai refletir na vida dele lá na frente, inclusive na velhice dele. E tudo isso tem que ser orientado pro tutor, tá? Certo. Então, assim, a vacinação, por mais que ela seja o mais importante, o que a gente sente aqui muito na clínica é que o tutor não sabe que tem que fazer o reforço anual. Então, olha aí, ele sabe que tem que vacinar, mas ele não sabe que todo ano tem que fazer o reforcinho da vacina. Então, é muito importante, gente. Certo, Jéssica. Agora, se tratando de alimentação, eu sei que isso também influencia muito. E eu vejo muita gente reclamando assim, ai, o meu pet não quer mais comer a mesma ração. Isso a pessoa tem que estar, assim, atento, né? Isso, gente. É uma reclamação bem comum, que é onde a gente escuta o tutor falando, ah, mas meu cachorro enjoou da ração, ah, eu troco de alimentação toda semana ou a cada 15 dias, troco o sabor da ração porque ele enjoa. Gente, isso daí não faz parte da rotina do pet, tá? Ele não enjoa da ração, eu brinco e falo que é o tutor que enjoa de comprar a mesma ração. Tem alguns fatores que é muito importante você observar quando você notar que esse pet tá caprichoso, né? Que esse pet não quer comer a mesma ração. Um dos fatores bem importantes é o seguinte, você fornece petisco para o seu pet? Qual a quantidade de petisco que você oferece? A quantidade de petisco que você fornece é muito importante. Então não adianta você querer encher o seu animal de petisquinhos e depois querer que ele vá comer a ração. É que nem quando a gente dá doce para a criança. A gente vai dar doce, vai dar aquelas coisas mais gostosas e depois vai querer que a criança coma arroz e feijão. Então assim, uma das coisas mais importantes, observe a quantidade de petisco que você está oferecendo para o seu pet. Segunda coisa, você deixa a ração à vontade? Se você deixa a ração à vontade pro seu pet, isso daí tira o estímulo dele de se alimentar, né? Então, assim, ele vai comer realmente quando ele estiver sentindo muita fome. O armazenamento da ração. Tá mantendo essa ração lacradinha? Tá mantendo o cheiro da ração? Porque isso é importante. Uma dica que a gente dá é o seguinte, comprou um saco maior de ração, não tem problema. Pega a quantidade de ração que você vai usar na semana, põe numa vasilha menor, e aí aquela vasilha que você vai abrir todo dia. Agora a ração que continua no saco grande, você vai enrolar tudo bem certinho, lacrar esse saco e armazenar num lugar seco e fresco, né? Então assim, essa questão de como você armazena a sua ração é muito importante. A gente falou de vacinação, nós falamos também de ração, eu ia falar do estresse, né? Aí a gente sabe que cada um, o gato, o cachorro, ele tem o seu ambiente que ele gosta de ficar. Mas assim, todos os dias, a gente mesmo, gostamos de ficar todos os dias no mesmo ambiente? Exato. Não conseguimos. Pensa você ficar trancado dentro da sua casa o dia inteiro. Principalmente aqueles animais que fiquem sozinhos, tá? Eles ficam o dia inteiro sem fazer nada. Aí chega a noite, normalmente o tutor tá cansado, às vezes não consegue dar muita atenção.
atenção. Isso daí, gente, vai levando seu animalzinho a um ponto de estresse que pode acabar desenvolvendo algumas doenças. Então, assim, adotou um pet? Primeiro que você tem que olhar toda a sua agenda, né? Pra ver se você tem condições de ter um pet. Adotei um pet? Leve ele pra passear, dá uma volta com ele, leve ele pra fazer suas necessidades. Isso é muito importante. Lembrando que precisa estar com a vacina, vermífugo e com uma coleira adequada, tá? Certo, tá vendo, né, gente? Então, falamos aqui de alimentação, vacinação, estresse. E se tratando da velhice dos pets, ô Jéssica, cada raça tem uma quantidade de idade, eu não sei se é assim que eu posso dizer, diferente? Sim, os pets, eles têm uma idade limitada, né, ali. O que, que a gente observa na veterinária? Quanto menor o porte do animal, então, assim, um pincher, um poodle, eles tendem a viver mais, tá? E quanto maior o pet, boxer, rottweiler, pit monster, pastor alemão, eles tendem a viver menos. Então, assim, vamos supor um pastor de 10 anos de idade. Ele já tem várias doenças que acomete essa faixa etária dele, né? E ele já é considerado um idoso terminal. Tipo, ele é muito velhinho já. Agora, você pega um pincher, pega um poodle, eles são idosos, mas a gente sabe que eles vão viver muito mais ainda. A gente costuma atender poodle de 18, 19 anos, né? A gente, acho que a campeã foi uma senhorinha que fez 21 anos. Infelizmente, ela descansou, mas assim, foram 21 anos, né, gente? Certinho. Ela descansou porque chegou a hora dela descansar, mas é um animal que viveu super bem. Tá vendo, né, gente? Tudo influencia, até mesmo os quesitos que nós não falamos aqui, mas tudo influencia. Jéssica, a gente fica por aqui, eu quero agradecer a esse espaço que você disponibilizou pra gente e muito obrigada, viu, por tirar as minhas dúvidas e as dúvidas do pessoal de casa. Imagina, gente, é um prazer estar aqui com vocês sempre, né? Sempre que vocês precisarem, a gente tá à disposição, porque tem muitas dúvidas, né, que os tutores têm e que a gente realmente tá aqui pra estar orientando. Lembrando que vocês precisando, nossa clínica é 24 horas, então pode contar com a gente a qualquer momento. Olha só, Tati, beijo pra você, beijo aí no Bartô, porque eu sei que você tem um pet também, e segue aí com A Casa é Sua.